Olá, olarei. Olá, belezas. Bem-vindos à Praça da Alegria. Temos que saudar os jovens de Alcanena que visitam a RTP. Obrigado por terem vindo. Ali estão eles. Estão aqui a fazer uma visita de estudo, pois já sabe que nós recebemos sempre muitas visitas de estudo aqui na RTP. Ora, muito bem, entretanto já sabe que pode ligar ao 760-20-10-20, isto também não é novidade nenhuma para nada, si, bem não, sabemos. Não, também não é novidade nenhuma que pode ganhar até 1.500€ a todos os dias, portanto, de que é que está à espera? 760-20-10-20. Só tem, desculpa, para não ligar, se não estiver em casa e não nos estiver a ouvir, ou então se não tiver saldo no telemóvel, de resto tem que ligar sempre. Ora bem, agora sim! Agora vai dar, mas não é... Estamos preparados agora sim, este momento que tenha anseia desde que começámos o programa. Não, eu vou explicar. De mostrar qualquer coisa ao mundo. Porque hoje é dia 18 de março e 18 de março do ano passado foi o meu regresso depois de ser mãe para os teus braços. Olha aqui. É verdade, olha aqui. Mais divertida da televisão. Volta a juntar-se. Dani Ribas de Oliveira está de volta à Praça da Alegria. Segunda-feira, às 10 da manhã. Foi tão lindo! Oh, meu Deus! Ainda faz tínhamos... hoje um ano, meu Deus! Ainda tínhamos escada, não tínhamos pois feito era. Obras. Pois é, agora estava a olhar para isto, só estava aqui qualquer pois, coisa. Pois fizemos obras. Pois fizemos obras, fizemos um jardim, um barbecue. Nós tínhamos um duplex e depois fizemos assim um piso de terra. Porque com o miúdo não podemos ter uma escada que o miúdo ainda me cai cá para baixo, não pode ser. E os teus joelhos? E os meus joelhos? Não, as artroses. Não, nem não, pensar, não estamos né? com nada. E também a nossa, a minha sogra, a Sila. Também não aguenta já descer as escadas e subir, porque ela já está uma... Já está. Isto está cheio de pressa, pronto, vamos. Tem... Hã? Hã? O que é que disseram? Ah, tenho que falar em português, agora Shares é uma cantora tão gira. Vamos apresentar um projeto muito, muito interessante. Mas vamos aplaudir primeiro os nossos convidados para termos tempo. Ora, muito bem. Temos aqui o Francisco, ora, já bem. O vão conhecer. Temos a Inês. E temos a Mafalda Teixeira. Temos a Mafalda Teixeira. Representante da APFN, que é como quem diz... A Associação de Famílias Numerosas. Ora, exatamente. Bom dia e bem-vinda. Mafalda, vamos começar por explicar que concurso inspirador é este. E porquê é que a Associação de Famílias Numerosas se junta a ele? Olá, bom dia. Bom Muito dia. Obrigada bom dia. Por mais uma vez este convite. Este concurso é a terceira edição. Nós estivemos cá o ano passado com os jovens que ganharam em 2012. 12. Portanto, estamos agora com os jovens que ganharam em 2013. Portanto, estamos agora a receber as candidaturas para os jovens para 2014. Este concurso surge num contexto, talvez de crise, mas em que nós queremos dar realmente ênfase ao que é positivo e premiar os jovens e mostrar-lhes que vale a pena serem jovens altruístas e serem jovens inspiradores, porque no fundo é isso que o concurso chama. É feito em parceria com o nosso parceiro com a Staples e tem tido muito bons resultados e temos descoberto jovens talentos muito interessantes. Pois é, é um concurso de facto muito interessante. Inês Ferreira, a vencedora em 2013. Sim. Inês Ferreira tem 18 anos, estuda na Faculdade de Letras. E porquê é que participaste? Posso acertar por tu, não posso, Inês? Claro. Inês, o que é que te levou a participar neste concurso? Eu vi o concurso, estavam mesmo as inscrições a acabar, e acho que até encontrei no site do Expresso, e achei, pelo nome, fui logo ver o que era, e achei que realmente era uma iniciativa interessante, e gostava de me considerar uma jovem inspiradora. Pronto. E tu és uma jovem inspiradora, de facto, porque tu escreves desde muito pequenina, sempre gostaste muito de escrever, e de facto foste escolher o curso certo, não é? Estás em letras, pois. Não poderia ser melhor. E entretanto, muito cedo, se não me engano, aos 16 ou 18 anos, lanças o teu livro, não é? Podemos ver o teu livro. Claro. E portanto, como é que correu a candidatura? O que é que acontece? Tu apresentas-te, dizes o que é que fazes de melhor, é assim que acontece? Sim. Disse o que é que achava que fazia de bom. Pronto. Uhum. Também falei nos escuteiros e que fazia participava no Banco Alimentar, por exemplo. E pronto, uma data de coisas que achei que faziam de mim um bocadinho uma jovem inspiradora. Não, és muito uma jovem inspiradora, não é só um bocadinho. E o facto de teres ganho o prémio foi revelador de que, de facto, aquilo que sentias é mesmo verdade. Sentias-te uma jovem inspiradora e és uma jovem inspiradora. Espero que sim, pelo menos. Mas o que é que o prémio te disse, neste caso? Como é que te sentiste? É uma coisa que nos deixa muito felizes, não é? Ser assim, jovem inspiradora 2013, neste caso. Acho que é assim uma coisa muito feliz e que é uma razão muito boa para os jovens participarem. Exatamente. E que realmente é uma muito boa iniciativa querer apoiar assim os jovens. Numa altura ainda por cima em que os jovens, enfim, têm estado numa atmosfera de pouca...
de pouca esperança. Entretanto, sim, está aqui a notícia da tua, do teu prémio, mas Francisco, bem-vindo também à Praça da Alegria. Que idade tens, Francisco? 12, tenho 12 anos. 12 anos. E porquê que tu és um jovem inspirador? Tu ganhaste o prémio porquê? Antes de ter candidatado, não é assim, mas eu tinha já feito alguns programas de computador para o meu irmão e para a minha irmã e também para mim só, mas o que eu disse lá era um programa que fazia perguntas sobre a tabuada para a minha irmã, que nesse, acho que andava no segundo, não sei agora. Espera aí, eu não sei, está a perceber muito bem. Tu criaste um software, é isso? Sim. Tu? Para ajudar a tua irmã na matemática, na tabuada, nesse sim. caso. O que é que queres ser quando fores grande, se mal te pergunto? Acho que quero ser programador ou professor de matemática, alguma coisa ligada à matemática. Ah, pois eu também acho que sim, de certeza. Então, gira, ele merece um grande aplauso. Ele e ela. Os dois, sim. Mas ele tem 12 anos, não é? Não é só por causa disso. E tu ganhaste na categoria dos 10 aos 13 anos, sempre leste muito, desde que sabes ler, que leste sempre muitos livros, não foi? Sim. E depois criaste... Como é que tu começaste a interessar pela parte da informática e começaste a perceber? O meu pai uma vez viu um documentário no TED Talks sobre um miúdo, acho que era nos Estados Unidos, que tinha começado a vender uns programas, ele tinha 14 anos e depois tinha começado a vender jogos de computador que ele fazia. Então o meu pai perguntou se não queria aprender e eu achei girar a ideia e a minha mãe comprou-me um livro em inglês com... Comprou-te um livro em inglês e tu estudaste? Sim. E depois comecei a tentar, com os exemplos que o livro tinha, comecei a tentar fazer algumas coisas. E depois agora já não preciso muito do livro. Mas então tu também sabes muito bem inglês, não só sobre sim. computadores, mas também sabes no estudar fundo, inglês. Viste o jovem americano que ficou milionário porque começou a vender jogos e tu quiseste ficar milionário também. Só que aqui é um bocadinho diferente. Ele não ficou milionário, mas o Bill Gates ficou e, portanto, tu és o nosso Francisco Gates. Nunca se sabe o que é que vai acontecer. E depois foste tu que te candidataste a este prémio, Francisco? Não, a minha mãe é que descobriu, não sei se foi a minha mãe, mas a minha mãe é que me disse. E eu aceitei, disse que podia ser, mas... Antes de ser nomeada, já me tinha esquecido que me tinha inscrito. Inscrito e, de repente, quando te disseram que eras um vencedor? Primeiro ainda fui nomeada e depois é que... Sim. E o que é que vocês ganham? Qual é o prémio? Eu ganhei um iPad mini. Olha, deve funcionar melhor que o meu. Não, se calhar... Ah, não, tu é que me podes ajudar. Se calhar o Francisco é que pode ajudar, exatamente. Tu é que me podes dar umas aulas. E tu, Inês, o que é que ganhaste? Eu ganhei um Samsung Galaxy. Ai, que bom. Na altura até participei no concurso. Também foi um bocadinho pelo prémio, porque na altura tinha saído... Não digas muitas marcas. Pronto, tinha saído qualquer coisa. Tinha saído qualquer telemóvel. Coisa que o meu namorado queria. E então, como eu vi que era esse o prémio, concorri para ver. E ofereceste-lhe? Sim. Pronto, muito bem. Mafalda, qual é o grande objetivo da Associação Portuguesa de Famílias Numerosas participar neste tipo de iniciativas? O grande objetivo, portanto, é o concurso surge realmente, como eu tinha dito há pouco, numa forma de premiar e dar valor, e veio um bocadinho também na missão da associação, portanto, dar valor aos talentos e acrescentar aqui algo de novo, não é? Porque eu estou engraçado que eles a falar são muito humildes e, de facto, mostrar que não é pouco, até houve uma jovem que ganhou há 2 anos. O que ela fazia era ajudar a mãe, incentivou a mãe a voltar a estudar. Ela vem cá. E de facto, e como não é preciso fazer assim, nós começamos a inspirar a nossa família. Se nós inspiramos a nossa família, já é muito bom, não é? Já claro. Somos, já, isso já é uma fonte de inspiração, se for uma fonte de inspiração junto da família. Mas de facto, eles são realmente inspiradores no seio familiar e nos amigos, mas... Isso pode ser transposto e eles a falarem nas entrevistas são muito humildes e de facto, mas eu faço isto muito naturalmente e de facto, como isso é importante e nós mostramos isso à sociedade. E estão abertas as candidaturas estão agora, não é? As candidaturas. Para os jovens inspiradores que nos estejam a ouvir ou para os seus pais, eles normalmente são humildes e não se candidatam. É a partir de que idades, quais são as categorias, o que é que podem fazer? Portanto, nós dividimos os jovens em 3 categorias, dos 10 aos 13, que é o caso do Francisco. Dos 14 aos 17, que é o caso da Inês, e depois dos 18 aos 23. As candidaturas são até ao próximo domingo, dia 23 de abril. Podem ser feitos pelos próprios, no caso do Francisco até penso que o texto foi escrito pela avó, podem ser feitos pelos próprios ou por terceiros, pelos pais, pelos professores, por amigos, pelos namorados, e nós pedimos que nos enviem no nosso site,
que façam inscrição online e que nos enviem um texto de cerca de 250 caracteres, portanto, 250 palavras, mais ou menos. A apresentar o seu talento. Com algumas fotos, sim, e dizendo aquilo que é que eles acham que fazem diferente para poderem ser considerados inspiradores. Qual é o site? www.apfn.com.pt/jovensinspiradores. Muito bem. Mas temos que dizer aqui que o próprio Francisco, que não tem nem telemóvel, nem PlayStation, nem essas, criou um blog e agora tem um site e estás a criar aplicações para várias plataformas, é verdade? Sim. Eu comecei a fazer só para computador, mas agora estou a tentar fazer também para telemóvel, smartphone e iPad. Para o iOS e para Android, sim, não é? iOS e Android, é isso. Mas espera lá. Tânia Calma. Ribas de Oliveira, born, nascida em 1925, mais uma vez. Como é que... Eu parece que sou de outro mundo. Como é que tu aprendeste a fazer isso? Porque quando nós pensamos em fazer programação e aquelas aplicações que se compram naquelas lojas online, aquilo é normalmente são os adultos que fazem, os adultos com muitos estudos e muitos conhecimentos. Eu já disse que a minha mãe comprou um livro e foi a partir desse livro que eu fiz. E depois também às vezes, quando não sabia alguma coisa, ia à internet ver se havia alguma resposta e depois quando li a resposta já sabia da próxima vez que fosse fazer. Ah. E também a minha mãe agora comprou um outro livro que também sabe a mesma coisa. É maravilhoso. Pois é, de facto é maravilhoso. Por falar em livros, Inês, tens continuado a escrever porque tu agora já não podes ser escuteira porque já não tens... Não tens tempo, não é? É um bocadinho fisicamente impossível estar cá em Lisboa e aos fins de semana estar sempre a ir. É que eu sou de Rua Maior e aquilo nem é em Rua Maior, é na Gançaria, que ainda é um bocadinho mais longe. E pronto, também me sentia mal porque tinha que estar sempre a chatear alguém para me levar, ou pais, ou pronto. E então acabei por deixar de ir, até porque na altura ainda estava no secundário, então queria esforçar e esforçar para conseguir entrar na faculdade. Agora a vida é toda cá em Lisboa. E tens escrito? De vez em quando tenho um blog que é Dilúvios de uma Adolescente. Dilúvios de uma Adolescente? Em que vou escrevendo assim muito de vez em quando. Tá, gente, dilúvios de uma adolescente. Pois é, que uma pessoa quando é adolescente não chora, até faz um dilúvio. Isso é que é. E uma grande verdade. E em adulto também. Olha, muitos parabéns aos dois por terem vindo à Praça da Alegria. Parabéns. São mesmo inspiradores. Querias dizer alguma coisa, Francisco? Não. Querem mandar beijinhos, cumprimentos para alguém? Aproveitem agora. Para o pai, já que amanhã é o dia do pai. Então, pronto. Muito bem. Também para o pai. Também para o pai, não é? Muito bem. Mais uma vez, muito obrigada, Mafalda, por ter trazido estes jovens inspiradores. Obrigada. E por mais um concurso que permeia o talento. Isso com é muito importante. Voltamos com mais. Com certeza, exatamente. Com certeza. Parabéns. Cá estaremos. Um grande aplauso. Obrigada. Ora, e de bem. Jovens inspiradores para jovens empreendedoras. O Hélder Reis foi conhecer exatamente essas jovens. Da empresa de software. Bom dia, Tânia. Bom dia, João. Sejam bem-vindos à Blip Cidade do Porto. Esta é, ou quer ser, uma das melhores empresas do mundo no que diz respeito ao trabalho e à execução. Felicidade no trabalho é o lema e aqui trabalha-se. Vamos às apresentações. Como é que te chamas? Ivo. E sou... Cátia. Ivo, já me vais dizer o que é? Diana. Muito bem. Vamos ao resto. Há claque e afins por aqui. Luís. E o Diogo. Mas o que é que fazes cá? Sou mobile front-end developer e neste momento estou a trabalhar no produto Exchange, na aplicação de telemóvel. E agora estás a trabalhar ou estás a pensar numa boa ideia? Estou um pouco dos dois. Estou a trabalhar como ganhar aqui aos meus colegas e estou a pensar numa boa ideia, para mais logo. É uma mais-valia haver uma mesa de matrecos no meio de uma empresa? É uma mais-valia ter uma mesa de matrecos, uma mesa de ping-pong e todo o resto das comunidades que temos. Trabalhinho é o quê? Contabilista. Contabilista, meu Deus, muitos números, muitas contas. Em que é que beneficia haver tantos momentos diferenciadores numa empresa como esta? A criatividade. Acho que beneficia muito a nossa criatividade e ajuda-nos a construir esta cultura, a construir o que nós somos, a construir a nossa família. Isto é uma segunda casa para nós. É mesmo uma segunda casa? É mesmo uma segunda casa. Olá, olá. E trabalho é... Sou o que é a Analyst, faço testes de softwares. Okay. Estes momentos são importantes para essa aplicação? São muito importantes. Em que medida? Ajuda a descomprimir, a pensar de outra maneira, e com a cabeça mais relaxada. Às vezes é só isso que nós precisamos para resolver um problema que nos está a acontecer durante uma manhã inteira. E basta vir aqui descomprimir um bocadinho. Diogo e Luís, começamos por explicar que espaço é que é este.
Este é um dos nossos espaços de reunião mais conhecidos, onde as pessoas gostam de vir aqui ter algumas das reuniões. Não será reuniões com um grande número de pessoas, eu diria que o máximo de 4, e é uma diligência que nós temos no espaço. Nós trabalhamos para o consumidor final num site, portanto nós fazemos web development, portanto sites, aplicações para iPhone, para iPad, e o que vocês veem aqui é a parte tecnológica, acima de tudo, que desenvolve tudo isso. Portanto são mentes brilhantes que têm que programar, estar em frente ao computador, e ter este espaço ajuda precisamente nisso. Luís, por trás de nós está um sítio fundamental, porque a organização e trabalho é essencial e de manhã bem cedinho começa. É isso. Uma das coisas que nós fazemos logo de manhã é precisamente as pessoas se reunirem entre equipas para falarem todos os dias sobre o que é que vão fazer, quais é que são os objetivos, quais é que são as coisas que estão na frente delas que não os permitem conseguir aquilo que querem, e isso é super importante para a coesão da equipa e também para que as pessoas sejam responsáveis por si mesmo. Estas sapatilhas estão aqui porque nós praticamos também desporto, temos aulas de yoga interno, temos aulas de T25, também temos o ginásio lá em baixo e depois ainda temos luz para quem acaba de fazer desporto poder tomar um luz confortavelmente. Marco do Correio, porquê? Marco Correio, para recolher sugestões, para recolher recibos de vencimento, para recolher documentos. Um dos muitos espaços para reunir. É verdade. Este espaço será diferente daquilo que são as salas de reunião mais convencionais nas organizações. Tem uns puffs para que as pessoas possam estar confortavelmente com o seu portátil no colo, relaxadas e a debater aquilo que têm de debater. Convencional aqui não entra. Entra se quiser entrar, a ideia é que tudo pode entrar, porque não? A pergunta que nós nos fazemos é porque não. E quem errar? Quem errar faz parte da aprendizagem, é mesmo. Eu acho que quem não errar é que provavelmente não está, como nós temos aí alguns posters, se estás a errar é porque estás aí no mundo e estás a experimentar fazer coisas novas, é isso que nós queremos. O que nós gostamos é que as pessoas experimentem, acima de tudo. Não dar um peso negativo ao erro, o erro faz parte da aprendizagem, como o Luís disse, e a partir daí tentar fazer coisas novas. Vamos andando. Neste vosso estudo de ser empresa, vocês também incentivam a novas pequenas empresas. É verdade. Nós aqui, eu penso que a cozinha é um dos espaços para nós podermos falar sobre isso. Nós já incentivámos cerca de 3 negócios. Um foi da empresa que nos traz a comida. Depois também incentivámos uma empresa de doçaria e de salgados a começar, que é a Azafama na Cozinha, que nos traz todos os dias os bolos e os salgados que temos para o nosso almoço. E finalmente temos ainda a Tatiana com a Bruxa no Sapo do Tacho, em que começou a produzir-nos sopas e também agora já traz algumas marmitas. Diogo e Luís, terminamos a reportagem onde tudo começa. Aqui é feita a entrevista. É verdade, esta é a nossa sala Fish Tank, o aquário. E é aqui que nós trazemos todos os nossos candidatos. Tem a função de serem entrevistados tecnicamente e também pode ser o primeiro contacto que eles têm com o nosso ambiente de trabalho. Sempre mantendo a nossa cultura, ao ponto que neste momento temos mesmo que aumentar para manter este conforto das pessoas, que para nós é muito importante e para que elas tenham o seu espaço. Estamos a aumentar também o nosso espaço de escritório, que será cada vez maior nesta perspectiva mesmo de dar conforto a cada um. Ok, tudo dito. Eu espero sinceramente que tenham percebido a filosofia da questão, onde a felicidade no trabalho, acho que é sim o grande lema aqui da Blip. Venha até cá se quiser, portanto, e aprenda como se pode ser empreendedor, feliz e eficiente. 3 grandes lemas. Dança comigo que eu vou te mostrar. Vou-te ensinar todo o meu segredo. Dá-me a tua mão e balança só comigo. Só comigo, amor. Dá-me a tua mão, cola o meu corpo contigo. Neste ritmo de amor. Vem, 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 quero sentir tua boca. Vem, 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 quero que me ponhas louca. Vem, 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 quero sentir teu abraço. Vem, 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 sente bem o que é que eu faço. Vem, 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 quero sentir tua boca. Vem, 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 quero que me ponhas louca. Vem, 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 vem.
vamos arrasar. Entra na dança e não tenhas medo. Dança comigo que eu vou te mostrar. Vou te ensinar todo o meu segredo. Dá-me a tua mão e balança só comigo. Só comigo, amor. Dá-me a tua mão, cola o meu corpo contigo. Neste ritmo de amor. Vem, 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 quero sentir tua boca. Vem, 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 quero que me ponhas louca. Vem, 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 quero sentir teu abraço. Vem, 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 sente bem o que é que eu faço. Vem, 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 quero sentir tua boca. Vem, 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 quero que me ponhas louca. Vem, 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 quero sentir teu abraço. Vem, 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 sente bem o que é que eu faço. Quero que me ponhas louca. Vem, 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 quero sentir teu abraço. Vem, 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 sente bem o que é que eu faço. Vem, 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 quero sentir tua boca. Vem, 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 quero que me ponhas louca. Vem, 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 quero sentir teu abraço. Vem, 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 sente bem o que é que eu faço. Vem, vem, vem. Já cá estou! Já cá estou! Olá, Gisela! Olá. Tudo Olá, bem? Tudo Quem bem. É que temos aqui? Olá! Quem é que temos aqui? Vamos lá. Esquilove. O Esquilove, muito bem! Então, que projeto é este? A Chave do Amor? Olha, este projeto foi uma ideia do grande produtor e nosso amigo, já há alguns anos, José Carlos Monteiro, que nós já tocávamos em bailes e casamentos, foi assim que nos conhecemos. Portanto, a música é mesmo a chave do nosso amor, nós depois... Mais tarde acabámos por casar. Os dois? Pois! A sério? Pois. Ai, que lindo! Que lindo! E deste amor nasceu uma filhota, já tem 5 aninhos. Estou a mandar beijinhos para a filhota, como é que ela se chama? A nossa Yarinha. Yarinha, olá, Yara! Os papás estão aqui, como é que chamou? O Pedro. É o Pedrinho. É o Pedro. Amanhã é o seu dia, Pedro. Pois é. Muito bem, tem feito muitos espetáculos, Gisela. Nós estamos agora a apresentar, porque nós estamos na Suíça e decidimos, então, ir um bocadinho mais além. Por ideia do nosso amigo José Carlos Monteiro, tal como eu já referi. Desde já o nosso muito obrigado a toda a equipa, são fantásticos. E tem página no Facebook. Temos. Tem forma de serem contactados para os espetáculos. Temos. Estamos agora a lançar este disco. Vamos ver, esperamos que corra bem. Corra tudo bem. Vamos ver. É o que nós desejamos. Quem é que vos acompanha? Oi, é a Xaninha. Olá, Xaninha. Vem, vem, vem. Dá-me um beijo à tua boca. E a Tânia. A Tânia. Olá. Olá! Mais uma Tânia. Muito bem, Esquilove. Obrigada. Muito sucesso. Obrigada. Vem, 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 vem. Ora bem, vamos apresentar-lhe uma associação chamada Heróis do Mar e vai perceber porque é que são heróis e também porque é que são do mar. É uma associação portuguesa que visa ajudar quem mais precisa numa espécie de troca de serviços, de bens, daquilo que de facto é necessário para que possamos viver. A Noa já esteve no nosso palco, está também aqui connosco. Portanto, um grande aplauso para os nossos convidados, um aplauso para a Noa. A Ana Morina, cofundadora da Associação Heróis do Mar, e Armando Fontes, que também está aqui connosco. Bem-vindos aqui à Praça da Alegria. Bom, se calhar começamos exatamente por ti, Noa, para perguntar, afinal, que associação é esta? Qual é que é a grande importância? Heróis do Mar formalizou-se em 2011, em novembro. Foi só um ato de formalização, porque já todos nós fazíamos voluntariado antes, com rondas de rua. Foi assim que nós nos fomos conhecendo e aproximando. É um grupo que saía semanalmente, distribuía roupa e comida pelos sem-abrigo. Da cidade do Porto? Da cidade do Porto. Os bairros mais vulneráveis e menos visitados, como o bairro do Aleixo, como o bairro Pinheiro Torres, Júlio Diniz também não é um bairro, mas também era uma zona que nós fazíamos a batalha. Pronto. E então, em 2011, decidimos formalizar. E começamos a trabalhar com pessoas que queriam, de facto, sair da rua. Portanto, que com vontade, que estavam mesmo na iminência de sair. No fundo, a corrente estendeu-se para os nossos amigos, para conhecidos, para simpatizantes.
criou-se a associação, somos sócios e contribuímos com 1 euro por mês. Portanto, euro por mês? 1 euro por mês, que é, quer dizer, é simbólico. E, mas mais importante que isso, é mesmo aquela facilidade, precisamos de albergar alguém. Um liga ao outro, liga ao outro, liga ao outro, ok, vamos pensar numa pensão, numa residencial, numa casa, encaminhá-lo. E é assim que as coisas processam. Cada pessoa tem uma ajuda específica, que é analisada por psicólogos, uhum, na equipa. Eu não sou psicóloga, portanto, tenho alguém na associação que faz isso. E a pessoa é orientada. Parabéns. E lançaram agora um site muito inovador e muito interessante, que é esse tipo, estilo uma rede social em que quem quiser, quem tiver alguma coisa para oferecer, exatamente, põe lá, e quem precisar de ajuda também, portanto, é uma forma... Isto porquê? Porque a Heróis do Mar funciona com aquele intervalo de tempo que a pessoa até podia estar a ajudar e porque por qualquer motivo não está. Uhum. Portanto, é mesmo intervalo de tempo. E esta Rede Heróis, que é o site inovador que nós lançamos, é uma plataforma que as pessoas podem entrar através do nosso site. Tem umas letras a verde em cima, Rede Heróis. O utilizador entra, preenche o seu perfil e preenche 2 campos, que é o que eu tenho para dar. Uhum. Por exemplo, as pessoas estão em casa, estão a abrir o armário, ora bem, isto já não me serve. Vou dar a quem? Quantas vezes, não é? O que é que eu hei de ligar? E pronto, vão lá, tiram uma fotografia, um texto ou um vídeo, colocam no site, colocam o contacto. E automaticamente fica online. Mas convém que seja na cidade do Porto ou isto não, é extensível não, a todo o país? Não, é extensível a país e arredores. E arredores, além de fronteiras, muito bem. E por outro lado, também temos as necessidades. Eu preciso disto. Eu preciso de um emprego, eu preciso de um micro-ondas, eu preciso de um armário, eu preciso de roupa de bebê. Roupa de bebê. E é isso, faz o anúncio, deixa o contacto e depois há um cruzamento de informações. Uhum. E as pessoas contactam-se umas às outras. Ora, exato. Ana, bem-vinda também à Praça da Alegria. Parabéns por tudo este, olá, Ana. Este projeto. Olá, João. Ana, já conheço a Ana. É atriz, conheci através da Ana Brito e Cunha quando fizemos espetáculos lá no Porto. Exatamente. O projeto da Heróis do Mar surgiu numa altura em que eu não achava que iria efetivamente precisar como utente da Heróis do Mar. Nós só conseguimos ajudar os outros quando temos capacidade de ajuda, não é? Quando temos alguma coisa para dar. E nessa altura a minha vontade de dar era enorme e continuo efetivamente a dar. O meu trabalho ou o meu serviço em prol da Heróis do Mar é nada mais, nada menos do que o lado artístico e humorístico, digamos assim, porque eu sou uma atriz e gosto muito do meu lado de comédia. Ao fim de algum tempo, vamos falar de uma da parte pior, mas que há sempre o lado positivo de tudo. Ao fim de algum tempo, em muitos castings e em muita procura de trabalho, não é uma novidade para ninguém que estamos mal em termos de trabalho e o trabalho de um ator continua a ser uma dificuldade. Portanto, ao fim de algum tempo, dei por mim bastante esgotada com tantas rejeições e a uma determinada altura estava efetivamente esgotada de procurar trabalho como atriz. Nessa altura, passei a ser utente de Heróis do Mar. Utente no sentido em que fui à Clínica da Mente, que é uma das nossas parcerias. Nós temos várias parcerias com dentistas, cabeleireiros, etc., que ajudam as pessoas a recuperar os seus potenciais e as suas competências. E utilizei a Clínica da Mente basicamente para me recompor no que concerne ao otimismo, que sempre fui uma pessoa altamente otimista. E aconselho vivamente todas as pessoas, independentemente de estarem em estados esgotados ou depressivos ou pessimistas, porque as pessoas vão passando a vida a camuflar problemas e a achar que os problemas estão resolvidos. E depois, é claro, que vêm as adições, todas as adições que nós sabemos que existem. E a Clínica da Mente foi uma ajuda para mim enquanto utente da Heróis do Mar. Obviamente que eu agora assumi outra vez a personagem de estar na frente. Acredito que temos muita gente na rua que não está porque quer estar. E sem ser na rua. Nem ser na rua, atenção. Estamos a falar de pessoas que estão abrigadas e que têm a sua própria casa, mas que estão a passar problemas seríssimos. E não estou a falar só da falta de alimento, estou a falar de problemas psicológicos,
depressões. Desculpa interromper, Ana, eu vinha no carro para cá de manhã e saiu um estudo ontem que muito preocupou, por exemplo, a Associação de Alcoólicos Anónimos, que amanhã também comemora um aniversário, celebra-se o Dia do Alcoólico Anónimo, com a crise, há muito mais pessoas a consumir álcool, claro, muito claro. Mais pessoas a isolar-se. A questão é mesmo essa, a questão é que a crise alimenta outro tipo alimenta de alimenta muita coisa no escuro. Exatamente. É? No escuro das casas. E, portanto, casas. A questão é... Eu não vou resolver isto agora, porque eu não quero que isto doa, isto vai passar, eu tenho vergonha daquilo que está a acontecer, portanto eu vou refugiar-me naquilo que toda a gente acha que até é cool, é fixe. Uhum. E agora vou beber, e agora vou fumar, e agora vou fazer compras. Para me esquecer um bocadinho tudo o resto. Vou gastar o meu cartão de crédito, porque há vários tipos de adições, uhum. E de repente nós temos 100 abrigos em casas, mas temos essas pessoas vazias. Mas, acima de tudo, aquilo que mais me choca, eu tive uma experiência também enriquecedora nos Estados Unidos. Tive 10 dias na casa de Madre Teresa de Calcutá, a conviver com 16 mulheres sem abrigo, por uma questão de opção. Foi a experiência mais maravilhosa que eu tive, não só como pessoa, como também atriz, porque, de facto, é... Aprendi sempre muito, não é? Aprendi, e aprendi que todas aquelas pessoas são pessoas que, pura e simplesmente, acreditaram a uma determinada altura que não eram merecedoras de nada. E, portanto, a uma determinada altura, quando as pessoas perdem a esperança... Por muito que nós queiramos ajudar, é muito difícil. O que nós queremos encontrar são essas pessoas que ainda têm essa luz ao fundo do túnel. Como é o caso do Armando. Como é porque é o caso nós do nosso temos herói. Que está a terminar o nosso tempo e depois não falamos. O nosso Armando também é um herói. É verdade. Armando Fontes. Pronto, apareceu-me na hora exata que eu estava a precisar de apoio. Porque pedi ajuda ao Estado para ajeitar a boca e não tive ajuda. E a associação ajudou. Pronto. Levaram-me a um dentista e puseram uma boca toda nova. E continuam a dar-me apoio, porque trabalho não há. E tenho que continuar sempre a ter o apoio da associação. Mas o Sr. Armando foi... Sim. Conhecemos o Sr. Armando também na rua. Estávamos a fazer uma distribuição. Eu sempre trabalhei desde 13 anos. Desde 2009 foi quando começou a crise na construção. Eu sou pintor de construção civil desde os 13 anos. Desde 2009 que isto nem anda nem desanda. Automaticamente eu estive coletado e tive que deitar a coletagem abaixo. Quando deitei a coletagem abaixo, não tínhamos direito a fundos de emprego. Agora, em 2011, acho que saiu a lei que tem direito a fundos de emprego. O que é que me estão a dar? O rendimento mínimo. São 178 euros, eu pago 180 euros por um quarto. Ainda tenho que pedir ajuda à associação para me ajudar a pagar... O quarto e a alimentação. E a alimentação, que me levam compras. Pronto, com santo podem, vão-me ajudando. Compras, roupa... E é importante realmente hoje estarmos aqui e falarmos da associação, porque nós não funcionamos com dinheiro, quer dizer, 1 euro por mês não dá para funcionar com dinheiro. E as nossas alternativas são sempre as parcerias. Esta parceria da Clínica da Mente é fantástica, porque basicamente são 5 sessões. Psicologia. De psicologia, com um determinado valor. E esse valor é devolvido, entre aspas, através de horas de voluntariado na nossa associação. Portanto, nós enviamos uma pessoa... Uhum. Tem as sessões e, em compensação, em vez de pagar o valor, fica na nossa associação connosco a dar 150 horas de trabalho voluntário. Bom, o Sr. Armando, por exemplo, vai na sexta-feira, já esteve dos dois lados do espelho, uhum, vai connosco na sexta-feira para a rua também, distribuir. Isso é muito importante, o vosso trabalho é mesmo muito importante e, sobretudo, o importante das parcerias que conseguem. E, portanto, de certeza que quantas mais virão... Ótimo, eu gostava muito que as pessoas passassem melhor, não pelo é? Nosso site. Era ótimo. Que é o www. É uma troca justa. Eu acho que é uma troca justa. Acima de tudo, é uma troca justa para quem dá este apoio. Porque, de facto, há uma das coisas que nos sempre preocupou foi não manter o sem-abrigo. Ou seja, é gratificante entregar as roupas e a alimentação e tudo mais, mas mais gratificante... É solucionar a vida daquela pessoa, exatamente, não é? Exatamente. Encontrar a solução e não manter o problema. Pois encontrar a solução. E obviamente que estamos gratos a todas as parcerias que temos conseguido encontrar. E quantas mais quantas quiserem mais juntar, estejam à vontade. Que entrem em contacto connosco através do Facebook. O site está estamos no a passar. Através do site, sim. Porque nós precisamos, porque nós não trabalhamos com dinheiro. E precisamos de ajuda, portanto, por favor, entrem em contacto connosco, ajudem a ajudar e a resolver os problemas das outras pessoas, muito porque bem. De um momento estamos de um lado e podemos estar do outro lado, e depois voltamos, quer dizer, há uma linha nada muito ténue. Há uma linha muito ténue, quem conhece casos... Entre uma fronteira e outra, não é? Muito. E é bom ver o sorriso já, assim, branco do Sr. Armando, já com os dentes arranjados. É ótimo, é diferente, é? Renasce-se mais uns anos de vida.
E já para não dizer o importante que é para a imagem, é, para claro, depois conseguir conquistar um emprego naturalmente. Muito obrigada às três por serem aqui. Obrigado e parabéns. Obrigada. Bruna, vai para o palco. Ana, beijinhos. Armando, força. Obrigada. Muita esperança. Oh, e o tema da Noa chama-se Coisas Boas. Não poderia vir em melhor altura. Segundos que antecedem a tua chegada ao meu corpo valem todo o tempo de espera, desde que nasci até chegar ao teu porto. Devo estar louca por este amor. Prometo-te apenas as coisas boas. Há uma alegria quase infantil só de imaginar como te hei de beijar, abraçar-te, ter-te, prender-te, amar-te, desdobrar-me em mil. Sinto os teus lábios antes mesmo de os beijar, antes mesmo de os saborear. Ao meu corpo valem todo o tempo de espera, desde que nasci até chegar ao teu porto. Devo estar louca por este amor. Prometo-te apenas as coisas boas, as coisas boas. Pegue lá no seu telemóvel, porque vamos dar início ao Minuto Mágico. Atenção, está aqui a bolha. Ora, um, dois, aqui, três. E... já está. Já está. Pronto. A partir de agora, sempre que ligarem durante este minuto que está a decorrer para o 760-2010-20, vai estar a habilitar-se duas vezes
ao prémio de 1.000 euros diários que temos para si. Habilita-se duas vezes, mas só paga uma, porque a nossa bolha é muito amiguinha. É bem querida. A bolha é amiga. Não tem braços, mas se tivesse, tinha umas mãos bem largas. Não rebenta assim só porque lhe dá na bolha. Não. Rebenta quando tem que rebentar. Faltam 35 segundos para rebentar. E no fundo, te liga e a sua chamada está logo a duplicar. Mas o preço fica no mesmo, na unidade, no caso de ser uma chamada. Ora bem, se ligar duas vezes está a habilitar-se 4, se ligar 8 vezes está a habilitar-se 16, ou seja, sempre que este relógio estiver no ar, sempre que estiver a ligar, vai estar a pagar o número de chamadas que faz, isso é certo, mas está a habilitar-se em dobro, portanto, no fundo, está a poupar metade. É baralhudo, baralhudo, mas vai, mas é baralhudo. Vamos lá, 760, é 20, 10, 20. 3, 2, 1, acabou o tempo! Em mês de aniversário da RTP, o prémio é seu. Aproveite agora 100 minutos mágico este intervalo para ligar. Aproveitamos para nos despedir. Da RTP Internacional. Beijinhos e até amanhã. Até amanhã, se Deus quiser. Quanto assim na RTP1, até já.